Salve, cambada! Aqui é Paulão Cardoso, começando o Nerd Bêbado. Nerd Bêbado, que é o novo programa do Canal Sam. Canal Sam, que é exibido no número 21 da Cabonete. Vamos começar aqui, que é um programa de um bate-papo descontraído, meio embriagado, sobre o mundo nerd. Eu sou o Paulão Cardoso, sou o anfitrião desse programa, sou um estudante de jogos digitais da FATEC de Ourinhos, comerciante de bebida e nerd desde os 7, 8 anos de idade. Estamos lá estudando para tudo quanto é canto. Vou passar agora para o próximo se apresentar, que é o nosso parceiro aqui, o senhor Fernando Espada. Aí, galera! Calabanga! Bom, meu nome é Fernando, tenho 34 anos, sou preparador físico aqui em Ourinhos. Eu acho que eu sou o único nerd Maromba. Dentro de uma área que não tem nada a ver, que eu não consigo conversar com ninguém das coisas que eu assisto, das coisas que eu leio. Mas enfim, comecei nerd, sabe, desde pequenininho com dois tios meus, que eu quero mandar um abraço pro meu tio João, que é um cara muito maluco, cara, que me ensinou muita coisa sobre leitura, sobre programação neurolinguística, ufologia. E meu tio Nenê, que é o cara que fez eu virar cinéfilo, o cara que devorava filmes e quadrinhos, que, sabe, eu só tenho que agradecer essa vida que eu tenho hoje aos dois. Então, um abraço ao meu tio João e meu tio Nenê. Tamo junto. O próximo agora é o senhor Eduardo. Valeu, galera. Vida nerd, força Jedi. Eu treinei essa vinheta o dia inteiro. E eu falei, eu vou me embaralhar, mas tá lá. Eu sou o Eduardo DVD King. Tenho 43 anos, posso ser considerado então um clássico. Eu tô já no Director's Cut, talvez na minha terceira versão do diretor. O diretor da minha vida não é o tio Lucas, então não vai aparecer orelhinha de Jar Jar, nada em mim. É o Michael Bay. Sou um viciado em cultura nerd, Star Wars maníaco por religião. E nasci bebendo, continuo nesse caminho, a gente vai trocando líquido, mas é a mesma coisa, o mesmo esquema. Eu tenho uma identidade secreta, não sou Tony Stark, também não sou Homem de Ferro, mas trabalho na promotoria de justiça e tento fazer justiça, não com as próprias mãos, mas tento ajudar os fracos e oprimidos. Então, só um adendo. Harvey Dent, então, né? Um padrão de Harvey Dent. Se acontecer alguma coisa que a gente for processado, então é procurar o Du, né? É só me procurar. O próximo a se apresentar é o senhor Thiago Maurano. Sou Thiago Maurano, professor de inglês, comando um programa numa rádio também, e adoro cinema clássico assim. Fissurado, juntou todo mundo aqui, com esses doidos aqui, aí você viu, né? Um clássico, um nerd mais bêbado do que nerd, e um cara aqui, professor de educação física, ele nem nerd é. Eu nunca vi um maromba ser nerd, nerd do fundão. Nerd, ou ele é muito gordo ou ele é muito magro. Bombado nunca, é o primeiro. Tem um farseta de nós aqui. Ele tá aqui pra pegar informação e passar pro pessoal da granolinha. Então isso aí. Não, tipo, ele é quase que um informante dentro do. Mas eu sou aquele nerd que manja o ciclo de Krebs. Moleque! Manja do piruvato. Vocês não vai, tá vendo? Eu não sei o que é isso. O externo cleidomastoide, tudo por aí, tá vendo? Professor de Mas apresentações feitas, nós vamos falar um pouco mais do nosso programa. O Nerd Bêbado já tá no nome. Ah, tá. A bebedeira. Todo bloco a gente vai começar tomando uma dose. Hoje aqui, vocês podem ver, nós já estamos preparados. Então vamos dar a primeira dose para começar a discutir sobre o mundo nerd hoje. Vamos lá. Ó o Nerd Bêbado. Campai, madafaka. Aí. Eu não vou falar o que é, mas é forte. Rapaz. Forte. É forte pra caralho. Oi. Certo, vamos começar. Hoje a discussão do primeiro bloco é sobre o mundo nerd hoje. Vou dar a palavra pra começar o senhor Fernando, que veio com algumas diferenciais aí. Eu acho assim, a gente já discutiu várias vezes isso, principalmente na rádio. O que é ser nerd, né, cara? De onde veio esse termo e por que a gente se considera o que virou o nerd hoje em dia? O nerd antigamente vinha, não é uma cultura nossa, querendo ou não. Veio um termo muito pejorativo americano, onde era aquele cara que sofria bullying,
era e eu acho que com isso o cara se isolava mais, então ele se focava mais no estudo, quadrinhos, e isso começa a virar essa... o cara tinha esse termo para esse tipo de pessoa. Aí, passando com o tempo, eu acho que tem um termo muito bacana que o Wilson fala que nerd não é sobre o que você gosta, não é o que você ama, é a maneira como você ama. Boa. Né? Então, não é... A pessoa pode gostar de computador, a pessoa pode gostar de esporte, a pessoa pode gostar de game, mas isso não torna ela nerd. O que torna a nerd é a maneira como ela ama isso, cara. A maneira como ela tem essa paixão e como ela se relaciona com as outras pessoas que têm essa mesma paixão que ela. Então é assim, entrando num contraponto do que era antes, o nerd era aquela pessoa isolada. Hoje não, cara. O nerd ele precisa de outras pessoas também para poder estar trocando essas ideias, tá podendo se interagir e viver nesse mundo, nessa cultura. Os termos que existem de o geek, o otaku, o cinéfilo, pra mim isso tudo é a base do nerd, são pilares, entendeu? Então um cara ele pode ser geek, o geek é aquela coisa mais tecnológica, né? O cara manja o videogame da última geração, o celular da última geração, a televisão da última geração, então eu acho que o geek é mais voltado pra isso, na minha opinião. O cinéfilo, ele conhece todos os filmes, ele sabe de tudo, enfim. Então isso, juntando tudo, torna o cara nerd, entendeu? Você pode ter nerd, o cara... Eu tenho um sobrinho que ele ama futebol, cara. E se você for ver, ele é nerd. Ele sabe dentro o nome dos jogadores. Que ele é apaixonado. E ele tem uma paixão ele é nerd por da maneira aquilo, dele. Cara. João Augusto, um abraço. Tio Coruja. Então ele é nerd dentro daquilo, cara. Então eu acho que o nerd é como você ama isso, cara. E isso acabou tendo um mercado, acaba... conforme foi expandindo a relação em filmes, game, hoje não é mais aquela coisa que era antigamente, né, cara? Hoje não é mais o pejorativo, hoje já é uma coisa bem mais positiva, hoje é um negócio bem melhor. Mas hoje... porque o mercado necessita disso, o mercado tá não, em cima, né, cara? O nerd saiu do submundo, assim, saiu do underground pra entrar no... Entrar no mundo pop. Né? Mas houve uma evolução. Você percebe assim que o nerd era aquele primeiro que não se saía bem nos estudos e péssimo no relacionamento social. A segunda etapa é aquele que estudava muito, mas péssimo no relacionamento social. A terceira etapa aí começou final anos 80, começou anos 90, a era tecnológica, entrou aí sim, talvez, o padrão geek. Final dos 90. 90, final sim. Dos 90, começo dos 2000. Que começou, que jogou isso aí, a cultura nerd, nesse sentido do cara que era não era péssimo em estudo, péssimo em relacionamento, ou ótimo em estudo, mas péssimo em relacionamento. Matrix deu-se início a essa nova era do cara hacker, aquele viciado em computador, extremamente inteligente, mas aquele cara que não tinha vida social nenhuma. Essa é a terceira fase. Até se pular para essa agora, porque querendo ou não, é invariável. As meninas, de um modo geral, todas, elas mais cedo ou mais tarde, esse cara é galazão, é bonitão, é isso, é aquilo, até ele abrir a boca. A partir daí, você fala assim, mulher nenhuma quer aquela cérebro de ameba. E o nerd, ele tem isso, uma cultura muito interessante. E aí ele passou, houve uma mudança de letra. De deslocado para descolado. Virou cu. Exato. Né? Essa é a diferença. É o cu. Você falou o momento certo. O Matrix, foi o quê? 99. Na estreia, que seria a grande mudança radical do cinema com a estreia do Star Wars Episódio 1. E o que se sobressaiu foi Matrix. O Matrix começou, tipo, irmãos Wachowski, que não era, na época ainda era desacreditado. Mas conseguiu um eram homem. Os dois eram homens. Meninos. E eu, em 99, eu tinha 13 anos de idade. Até então, eu já era viciado em leitura, lia pra caramba. E fazia bastante coisa. A partir do Matrix, aí eu comecei a aplicar. Começou Pokémon no Game Boy, Pokémon no computador, Pokémon na Eliana. Eu me infiltrei na cultura nerd a partir desse momento. O Matrix me colocou e eu fui pra tudo quanto é canto. Eu já era fã de anime por causa da Manchete, da distinta Manchete. A Rede Manchete. Por causa de Cavaleiros do Zodíaco, Shuratsu Waka, Totsatsu também do Black Kamen Rider, Jaspion e etc. A partir desse momento começou pra mim
ali eu virar nerd a nesse momento. Nerd. E realmente foi, o Matrix foi o divisor de águas. O divisor de águas, é o grande divisor de águas. Interessante do Matrix, interessante do Matrix, que muita gente que não era, não gostava, não vivia essa ideia, não vivia essa cultura, cara, assistiu e começou, pô, é o melhor filme da minha vida, sim, é a coisa mais experiente que eu assisti. É o melhor estilo de vida que existe. O cara não tinha essa noção. E hoje em dia, o nerd é cool. O nerd é cool. Hoje, tanto, exatamente. No Brasil, é a segunda maior Comic Con do mundo. É a segunda. Com a primeira edição só, hein? Com a primeira edição é a segunda. É. No país inteiro. Brasil Game Show, tem todo ano. E isso, no Brasil, tá muito grande. Então, quer dizer que a cultura nerd hoje virou pop, tá aí pra ficar e realmente é boa. Claro, eu acho que todos esses argumentos são válidos, assim, cara, porque embora todo mundo tenha uma coisa assim, o nerd às vezes queria ser exclusivo e ele perdeu um pouco essa exclusividade porque tá atingindo aquele povo que nunca gostou aquele povo que achava que o nerd era idiota, que era diferente, agora tá pensando nessa. Isso você vê nos próprios filmes, porque, por exemplo, anos 80, A Vingança dos Nerds. A Vingança dos Nerds era aquele cara. Veja bem, basta uma coisa, veja pela moda. Aquele óculos com aquele aro preto grande, aquilo lá era do legítimo nerd, que ficava ali deslocado. Hoje o óculos preto com aquele ar enorme é muita moda. Você vê muita mulher usando isso. Principalmente mulher usando isso aí. A Vingança dos Nerds retratava o nerd ali. O nerd excluído, o nerd que sofria bullying. De uma forma pejorativa. De uma forma totalmente pejorativa. Hoje você pega filme sobre nerd, você pega Big Bang Theory. É isso que eu ia falar. Esse é outro. Exatamente. Outro divisor de águas. Foi o que colocou o nerd na alta. As garotas, elas falam: puxa vida, o que é cosplay? Puta, que legal você se vestir como seu personagem. Nossa, uma baladinha assim, que bacana. Por quê? Porque o Big Bang Theory deu aquele modismo do ser nerd. Sou cool, eu sou nerd. Isso é muito legal, cara. Isso que é o legal do nerd hoje. Né, sim, referências. Que o Big Bang faz, tipo assim, a função do Big Bang... São referências reais. Então, mas o nerd que vê aquilo, ele entende. Ele entende. A pessoa que não entende, ela tá buscando. Só já é. Mas a questão da referência é muito importante. Sabe por quê? Totalmente. Porque é o seguinte, é muito fácil a pessoa chegar e falar o seguinte, ó, aquela calça de moletom que parece um saco aqui, que aquilo é medonho, cara, aquilo é horroroso, um sacão assim, cara. Isso aí fala, pô, eu quero estar na moda, eu vou comprar um moletom do sacão desse jeito assim, parece que o cara tá rendido. E o pior é que tem um monte de gente usando isso e hoje. Tem mulher usando, cara, mas tudo bem. Eu falo assim, tá na moda ser nerd, eu vou querer ser. Qual a referência sua? O que você vai usar? Não adianta você falar, agora eu quero ser nerd. Isso não existe. Não há essa possibilidade. Hoje em dia, quem tá levando a gente é o The Big Bang Theory. Completamente. Então, exatamente, Vamos finalizar assim. Quem quer saber do mundo nerd hoje, se você assistir o The Big Bang Theory, você vai ter um pouco de coisa. Eu acho que vai estar muito bem. Agora, vamos voltar, vamos pros comerciais. Daqui a pouco a gente volta. Valeu.